Fala, primeira série, tudo bem com vocês? Então vamos finalizar aqui a nossa apostila vendo o conceito de lançamento oblíquo. Bom, então o lançamento oblíquo é aquele movimento que vai acontecer em duas dimensões, ou seja, é um movimento bidimensional. Para resolver esse tipo de movimento, nós vamos usar o princípio da independência de Galileu. Então Galileu afirmava sempre quando tem um movimento em duas direções, há uma composição de movimento. O que que é isso? Observe aqui que esse movimento aqui, a trajetória é uma parábola. Então, o que o Galileu falou? Bom, observe aqui que esse movimento eu posso analisar em relação ao eixo Y e em relação ao eixo X, tá? Então, o Galileu foi um dos primeiros a equacionar esse tipo de problema, tá? Então observe que quando esse corpo ele é lançado em relação a uma variação angular, tá? Observe aqui que eu tenho a velocidade real dele, velocidade inicial real. Essa velocidade real eu posso decompor nos eixos X e no eixo Y. Observe quando ele vai subindo, o que que vai acontecendo aqui com essa velocidade no eixo Y? Ela vai cada vez diminuindo até chegar no ponto mais alto da trajetória. Quando chega no ponto mais alto da trajetória, eu não tenho essa velocidade no eixo Y, tá? Essa velocidade no eixo Y é zero. Isso é uma dica muito importante. Então, no ponto mais alto da trajetória, a velocidade do eixo Y é zero. No entanto, essa velocidade no eixo X, ela sempre se mantém a mesma. A mesma. Essa velocidade inicial no eixo X é idêntico a esse vx, é idêntico a esse vx e assim por diante. Então a velocidade no eixo X ela não muda. Agora no eixo Y muda. Então vai diminuindo até chegar no ponto mais alto da trajetória. Depois, quando ela começa a cair novamente, ela passa a existir, ela vai aumentando. Raciocina comigo. Então no eixo Y eu tenho uma velocidade que aumenta, que diminui e aumenta. E no eixo X eu sempre tenho a mesma velocidade. Então, o que o Galileu supôs? Ele, opa, então esse movimento bidimensional eu vou dividi-lo em dois tipos de movimento. Um movimento no eixo Y e um outro movimento no eixo X. É isso que nós fizemos no movimento uniformemente variado. Primeiro nós estudamos o movimento uniformemente variado no eixo X e depois jogamos no eixo Y. Aqui qual é a única diferença? Eu só tenho movimento uniformemente variado no eixo Y, tá? Então é um lançamento vertical aqui. Como a velocidade no eixo X sempre se mantém o mesmo, então nesse tipo de movimento no eixo X é um movimento uniforme. Então preste atenção. Então agora nós vamos unir os dois tipos de movimento que nós já vimos nas últimas aulas: o movimento uniforme, velocidade constante, e o movimento uniformemente variado com aceleração constante. Nesse caso aqui, quem é a aceleração? A aceleração da gravidade, g, que é 9,8 metros por segundo quadrado, ou arredondando para 10 metros por segundo quadrado. Tudo bem? Então, preste atenção, esse movimento bidimensional, nós vamos dividi-lo em dois: um movimento no eixo y, que é o variado, e um movimento no eixo x, que é o movimento uniforme, o movimento constante. Certo? Tranquilo? Bom, eu posso pegá-lo, aquele movimento, ó, esse movimento aqui, tá? Oblíquo, e posso dividi-lo. Se eu estudar apenas essa parte aqui, é o que nós chamamos de lançamento horizontal. Então, eu dividi e fiquei só a metade, da metade para o final. Isso é que nós chamamos de lançamento horizontal. Preste atenção que no lançamento horizontal, essa velocidade que está saindo, quanto que vai acontecer esse lançamento horizontal? Por exemplo, uma bolinha que é jogada de uma mesa. Então, uma bolinha que é jogada de uma mesa, vai acontecer esse lançamento horizontal. E a velocidade inicial é a velocidade no eixo x. Observe que aqui é o ponto mais alto. Então, ponto mais alto, eu não tenho a velocidade no eixo y, ou seja, a velocidade no eixo y é zero, tá? Então, isso é um tipo de lançamento horizontal. O lançamento horizontal é quando eu pego um lançamento oblíquo, um movimento bidimensional, corto ao meio e vou usar do meio em diante. Tudo bem? Bom, então observe aqui, ó,
que todo lançamento oblíquo eu tenho a componente vertical da velocidade, que eu tenho que colocar o índice y, tá? E eu tenho a componente horizontal, que eu tenho que colocar o índice x. Como que eu vou calcular essas velocidades? Eu falei para você que é uma componente. Então observe aqui, ó, que essa daqui é a velocidade real, é a velocidade inicial do corpo, da bolinha. Quando eu faço a decomposição, observe que esse cateto pode jogar aqui, ó, né? Então fica um triângulo retângulo. Para calcular esses catetos, é só usar cateto oposto sobre hipotenusa e cateto adjacente sobre hipotenusa, tá? Cateto oposto sobre hipotenusa é o seno de alfa, tá? Quem é um cateto oposto aqui, ó? O alfa é esse cara aqui. Então o cateto oposto vai ser quem? Vai ser V inicial y dividido por V inicial, seno de alfa. Ou seja, observe que eu posso chegar nessa última equação aqui. Velocidade inicial y é a velocidade inicial vezes seno do alfa. Então a velocidade inicial no eixo y vai ser o produto da velocidade inicial do corpo, velocidade real, vezes o seno do alfa. E a velocidade no eixo x, que é constante, então aqui eu nem precisaria colocar essa velocidade inicial, tá? Porque velocidade inicial no eixo x é igual a vx, porque é constante, é sempre o mesmo, tá? Então v inicial x é igual a vx. Então a velocidade no eixo x vai ser quem? Vai ser o produto da velocidade vezes o cosseno do alfa. Não pode esquecer essa relação. Essa relação é extremamente importante. Tudo bem? Tranquilo? Bom, como que eu vou calcular então no lançamento oblíquo algumas grandezas como tempo de lançamento, a distância percorrida, tá? A altura máxima atingida pelo corpo. Como que eu vou fazer isso? Eu vou usar as mesmas equações que nós aprendemos. Vou usar a equação do movimento uniformemente variado e vou usar a equação do movimento uniforme. Não posso esquecer dessas equações que nós já vimos. Tem que me mudar essas equações. Então, para eu calcular o tempo de lançamento, usei a equação horária da velocidade. Então, preste atenção. Se eu te perguntar o tempo de lançamento, então o tempo vai ser o quê? Eu quero calcular aqui o tempo de subida, o tempo que a bolinha demora para atingir a altura máxima. Aí você raciona comigo. Bom, se eu quero calcular o tempo de subida, subida tem relação ao eixo y. Relação ao eixo y é o movimento uniformemente variado. Então, eu tenho que usar as equações do movimento uniformemente variado. Então, se eu quero o tempo, vou buscar uma equação que tenha tempo. A equação mais simples é aqui, V inicial mais AT. Usei essa equação lá do movimento uniformemente variado, agora eu vou adaptar essa equação. Como que eu vou fazer isso? Vou colocar o índice y para a velocidade, porque eu falei para vocês que a velocidade ela vai mudar, né? Velocidade no eixo y é uma coisa, velocidade no eixo z é outra coisa. Então eu coloquei aqui, ó, velocidade no eixo y final é igual a velocidade no eixo y inicial menos gt. Por que menos gt? Porque a aceleração é a aceleração da gravidade e menos porque a gravidade para baixo e o corpo está subindo, tá? Então daqui é um conceito referencial meu. Então só vou mexer agora com essa equação. No ponto mais alto da trajetória, eu falei para vocês que a velocidade final é zero. Então eu coloquei zero na velocidade final. Vou pegar esse termo e jogar para o outro lado. Como que fica? Ó, t é V inicial Y dividido por G. Então, o tempo de subida é dado por esta relação aqui. Então, se no exercício perguntou qual é o tempo de subida, vocês vão usar essa relação. Não pode esquecer que V inicial Y, quem é? É V inicial seno do ângulo de lançamento. Não pode esquecer disso, tá? Então, V inicial Y é dado por esta equação aqui, ó. Vamos voltar. Ó, é dado por esta equação aqui. Tudo bem? Mas calma aqui, você precisa entender uma coisa. Isso aqui é o tempo de subida ou o tempo de descida, uma vez que eu estou desprezando a resistência do ar e qualquer tipo de atrito, tá? Então, o tempo de subida vai ser igual ao tempo de descida. Se o tempo de subida foi de 2 segundos, o tempo de descida também é de 2 segundos. E qual é o tempo total? O tempo total vai ser duas vezes esse tempo de subida. Tá? Então observe que o tempo total é duas vezes esse termo aqui. Então tem que prestar atenção. Se o exercício pediu o tempo de subida, é essa relação. Ou se pediu o tempo de descida,
É essa relação também, porque são idênticos esses tempos. Mas se ele pedir o tempo total de movimento, o tempo total do corpo, você vai ter que multiplicar esse termo por 2, tá? Mas então, só lembrar que grandeza ele está pedindo e qual equação você vai usar. Ah, eu preciso decorar essa equação aqui? Eu acho mais fácil fazer esse processo. Porque decorar, uma vez que você decorou, depois você vai esquecer. Como que eu vou calcular a altura máxima? Então, raciocina comigo. A altura está em relação ao eixo y, então ao movimento uniformemente variado. Está no eixo y, eu tenho uma equação que tem altura. Qual é a equação mais fácil que tem altura e não menciona o tempo? Equação de Torricelli, que nós já vimos. Tem que decorar a equação de Torricelli, cai em tudo que é lugar. Então, velocidade final ao quadrado é velocidade inicial ao quadrado mais 2 vezes a delta s. Vou adaptar essa equação. Eu peguei essa equação do movimento uniformemente variado, vou adaptar para o movimento bidimensional. Como que é a adaptação? Coloca o índice y nas velocidades. A altura máxima, essa velocidade final, eu já sei que é zero. Passa esse termo para o outro lado, fica 2gh vezes velocidade inicial no eixo y ao quadrado. Então, como que vai ficar a altura? Velocidade inicial no eixo y ao quadrado dividido por 2 vezes a gravidade. Simples assim, tá? Qual é o alcance? Ah, raciona comigo. O alcance é a distância percorrida pela bola do ponto de partida até o ponto onde que ela caiu. Essa é a distância percorrida pela bola, pelo corpo, pelo móvel. Então, você vai raciocinar comigo. Bom, distância percorrida está em qual eixo? Está no eixo x. Eixo x é movimento uniforme ou movimento uniformemente variado? Movimento uniforme. Então, se é movimento uniforme, tem que usar a equação do movimento uniforme. Qual é a equação do movimento uniforme? O sorvete. S final é igual a S inicial mais VT. Vou adaptar a minha equação. Como que eu vou adaptar a minha equação? Eu vou considerar que essa velocidade inicial, esse deslocamento inicial, é zero, porque é o ponto de partida. V é Vx. E esse S aqui a gente costuma chamar de alcance, tá? Então, se eu coloquei o S, coloquei o A, mas é a mesma coisa, tá? Então, no lugar do S, coloquei o A. Então, A é Vx vezes T total, hein? Cuidado, esse T aqui do alcance é o T total. Então a equação simplesmente é essa. Muitas vezes essa equação é suficiente para resolver o problema. Então o alcance da bolinha é a velocidade da bolinha no eixo x vezes o tempo total. Ah, mas vamos supor que o exercício não deu o tempo total e eu não consigo determinar diretamente esse tempo total. Tem outra equação que posso usar? Tem. Nós já vimos que essa equação do tempo total pode ser reescrita como? Assim, ó. 2V inicial y dividido pela gravidade. Então, o alcance total, o que eu posso fazer para calcular o alcance da bola? Ao invés de usar essa primeira equação aqui, eu posso usar essa daqui, tá? Tanto faz. Tudo bem, gente? Tranquilo. Então, os movimentos de bidimensional é isso. Você vai dividir esse movimento em duas partes. E vai usar as teorias que nós já vimos anteriormente, tá? Nada de novo, tudo bem? Então, gente, até a próxima. Tchau, tchau, valeu, hein? Boas férias.